pessoal, e agora a gente está no stand da Huts com o Fernando Sugiyama. Acertei, isso, Fernando? Aí. E eu queria que você falasse o que é a Huts. A gente está num stand meio escuro, com algumas coisas brilhando que vocês vão olhar por aí. O que é a Huts? Tá. Bom, muito prazer em participar aqui do vídeo de vocês e colaborar com o projeto, né, com a comunidade. A Huts, na verdade, trata-se de uma empresa. A gente é distribuidor de artigos e acessórios para festa. Então, tanto para um evento corporativo, para um trabalho de branding, comunicação, quanto, sei lá, de repente até uma agência, um buffet que queira fornecer produtos para os convidados. Então a grande ideia nossa é o envolvimento do convidado com o projeto em si, seja a festa, seja o... Até porque isso pode fazer parte da cenografia, sim, parte do contexto da festa. Exatamente, a ideia é que você conseguir criar um impacto visual legal, ou numa festa você conseguir aquele efeito do frenesi, da explosão. Você imagina todo mundo numa convenção de vendas, tudo escuro e todo mundo com esses óculos aqui, né, chamando a atenção. Você só vai encontrar por essa luzinha aqui. E vocês... Ou uma pulseira até mesmo, né, que ela reage com o som. Então, imagina uma batida de uma música, tá tocando na pista. Som com... Exatamente, com som. Então, se a gente fizer um som, ela tá piscando. Então, se você estiver numa rave ou numa balada, ela não vai parar, essa pulseira. E aí vocês levam toda essa parte, vamos dizer assim, de... É LED isso aqui? Isso é LED? É, a grande maioria sim. A grande maioria do nosso portfólio é LED ou algo que remeta à iluminação. É, essencialmente, esse é o nosso grande portfólio. E aí você traz isso... Olha só, pessoal, tem pulseirinha, tem óculos, tem luva, tem, assim, é uma série de coisas. E acho que fica bem legal, porque... O pessoal fala assim, ah, vou pegar, não vou. Quando entra na festa, começa o som, todo mundo quer uma coisa dessa. Todo mundo quer. E acho que o convidado, ele até espera um pouco disso. Espera, né? E quer levar pra casa. E quer levar pra casa. Acho que é um baita de um brinde, assim, um presentinho, um agrado que é o que realmente o convidado precisa pra marcar aquele evento. Eu acho que é muito importante. Bom, como a gente fala com o pessoal de marketing, de compras, vem uma pergunta que eles vão falar, Bonetti, pergunta lá, como que é a compra mínima? Existe uma quantidade mínima? Como que é feita a aquisição? Tá, vamos lá. A gente tem um e-commerce, tá? Dentro do nosso site a gente faz a venda no varejo e no atacado. Pedido mínimo nosso é por valor, então a gente faz a venda toda fracionada. Não importa o produto, que a gente não vai vender uma caixa fechada. São R$500 apenas. Nossa, é bem acessível. Bem acessível mesmo, assim, de qualquer pessoa, qualquer buffet com uma festa que seja bem privada, com 50 pessoas, já consegue fazer essa compra com aquela possibilidade de revenda do produto. Por exemplo, esse óculos aqui que está chamando a atenção de todo mundo, né? Eu até brinquei e falei pro Fernando, eu queria um óculos que tem um pessoal aqui do stand usando um outro óculos que vocês vão ver no vídeo. Eu falei, eu quero um de presente, estou cobrando ele aqui. Como que é? Quanto custa um óculos desse? Um óculos desse hoje, para o varejo, ele fica em média de R$70. Pro atacado é melhor ainda o preço. Tá? Mas mesmo assim é bem acessível, né? Bem acessível para todo mundo. Eu acho pelo que... brinde que você está entregando, né? É, eu acho que o valor em si do produto, ele... Ele cabe, vale. ele cabe em qualquer orçamento de festa. Né? É o que ele falou, ainda mais se você vai fazer uma festa, uma convenção para 100 pessoas, 100 peças, isso melhora consideravelmente. Sim, o desconto vai ficando progressivo, né? Então maior a quantidade, maior o desconto. E aí fica um destaque, porque nas festas, a gente às vezes acompanha muitas festas de fim de ano das empresas, e em geral são locais que tem festa, tem show. Isso aqui causa uma coisa fantástica, inclusive as pulseiras você pode também personalizar com o logo, né? Sim, exatamente. A pulseira, os óculos, até na haste dá para fazer a customização. Os bastões também, aquele de para colocar na pista e jogar. Acho que todo mundo acaba gostando, né? Quer colocar a imagem da empresa ou o nome, ou até aquelas hashtags ali, né? Não, fica bem bacana, assim. Eu vou falar para vocês assim, é um stand que ele é todo escuro, mas ele fica iluminado por conta dessas maravilhas aí que vocês estão vendo. E fica uma dica aí para quando você for fazer tua festa de fim de ano, quer impactar o funcionário de uma forma diferente, causar uma interação maior, fica as dicas aqui da Huts. E você falou que tem um e-commerce, qual é o site? É isso aí, o site é huts.com.br. Bom, fica a dica aí para você usar nas festas de fim de ano, nos eventos corporativos. E eu falo, bem bacana, a gente vende um produto aqui de uma excelente qualidade e chama a atenção. Bom, a gente continua aqui no Brasil Promotion trazendo as principais novidades do setor de live marketing e retail.